Uma câmera de segurança registrou o momento em que as duas vítimas saem do carro dos criminosos e entram no cativeiro. Esta casa, na zona oeste de São Paulo, que, segundo a polícia, pertence a um dos acusados. Os dois caminhoneiros foram sequestrados na zona norte de São Paulo assim que chegaram para fechar o frete que haviam negociado. Os dois caminhoneiros fecharam o frete por um aplicativo de negócios. Eles então marcaram um lugar e foram até lá. Só que no local, ao invés de trabalho, eles encontraram três criminosos que obrigaram os dois caminhoneiros a seguirem com eles até o cativeiro. Lá, eles ficaram por 2 horas. Fizeram várias ameaças, né, com a gente. No local, eles foram obrigados a fazer transferências via Pix no valor de R$4.000. Depois foram levados para uma mata, mas conseguiram fugir. Eu estava amarrado com uma cordinha, aí consegui se soltar. E consegui soltar meu amigo e a gente escalou um barranco e até pedi abrigo na rua. Eles pediram ajuda para funcionários da prefeitura que faziam limpeza na rua e chamaram a polícia, que em seguida localizou o cativeiro. Informaram para a gente uma possível localização do rastreador do celular de um deles, que estava ali na região da Vila Piauí. Eles informaram para a gente algumas características dos indivíduos. Um dos criminosos foi preso, o dono da casa. Durante a abordagem, ele se demonstrou mais nervoso ainda. Ao indagá-lo, o indivíduo confessou que estava na prática delituosa, né? E diante disso aí, ele levou a gente até o cativeiro, que era a sua própria residência. Mas as vítimas disseram para a polícia que o grupo é formado por pelo menos 6 pessoas. Agora todos são procurados. Já tem algumas passagens por roubo e furto. Os dois caminhões também foram furtados.